obrigado, Sr. Glaucio, obrigado, Vesp, colega, por ter me convidado. E eu sou, tenho que dizer que eu tenho, eu nasci em São Paulo, meu nome é Paulo por causa disso, não qualquer outra. É, meu pai é ateu e anarquista. Então, eu tenho mais a ver com a cidade do que com o evangelista. Com o nome, com o origem do nome, embora acredite em Deus. Sou um médico que tem uma vida dupla, trabalho como clínico, como patologista na faculdade de medicina, eu faço diagnóstico, procuro me manter médico, mas todo médico acaba estudando aquilo que mais me afeta. Eu sou um prematuro de baixo peso, com distrazia pulmonar, tenho asma, e eu fui estudar aquilo que mais me incomodava, que era o agravamento da minha doença em função das alterações de clima, temperatura, depois mais tarde de saber que é a prevenção. Então, e eu me apaixono por essa cidade. São Paulo não é uma cidade bonita, ela é uma cidade mas que tem muita personalidade. Ela, você descobre a cidade nos pequenos detalhes, nas pessoas. É uma cidade muito cativa. Você precisa entender a cidade para decidir se você gosta dela ou não. Não é amor à primeira vista, mas ela é uma personalidade fantástica. E essa atração que as cidades têm, ela, assim que os homens conseguiram se livrar dos problemas de produção de alimentos, não tinham que ficar correndo atrás da comida, e às vezes a comida corria atrás deles, né? E começaram a dominar a produção a produção agrícola e domesticação de animais para a alimentação. Eles puderam então sossegar um pouco, dedicar menos tempo à sobrevivência e mais à convivência. E com isso criaram cidades. E as cidades, o que a gente conhece por civilização, necessariamente ela é contada dentro das áreas urbanas. Foi nas cidades que você erigiu templos e catedrais muito antes de saber cálculo, foi onde você, mesmo as sociedades mais primitivas, criaram a pintura antes da linguagem e a música, a pintura antes da escrita e o canto antes da linguagem. Aliás, se você visitar cavernas pré-históricas, você vai ver que as pinturas rupestres estão aonde nos pontos de maior acústica. Quando você põe uma pessoa frente a uma experiência cognitiva positiva, uma música prazerosa, uma imagem visual legal, você tem alterações de pressão arterial, você tem alterações do perfil de PET scan do seu encéfalo, com ativação de áreas que controla o estresse. Você tem aumento da expressão de genes que codificam proteínas anti-inflamatórias e reduz a expressão de substâncias pró-inflamatórias. Portanto, nós somos programados para cultura, para beleza e para inteligência. Isso está no nosso genoma. E as cidades ofereceram isso, mas no momento que você empacota um monte de gente junto em condições de sanitárias inadequadas, você favorece o surgimento de doenças infecciosas. E o engenho humano procurou fazer isso, né? Resolver. A obra talvez mais importante de saneamento que uma cidade desenvolveu é a cloaca máxima de Roma, que você pode ver ainda detalhes, né? Você pegava uma cidade de 1 milhão de habitantes e jogava o esgoto nas margens do Rio Tigre, assim como muitas cidades brasileiras ainda fazem, sem tratamento algum. Melhorou o cheiro de Roma, piorou o cheiro do Rio Tigre, eutrofizou, proliferaram mosquitos, e as pessoas que passavam por aquela região tinham uma febre intermitente devido ao ar ruim, a malária. E com isso você fez com que uma das explicações entre as múltiplas da queda do Império Romano é que 20% dos romanos tinham malária numa janela. Um em cada 5 tinham malária. E ao mesmo tempo, quem tinha mutação para a molécula hemoglobina, como a
alterações da estrutura primária, muitas dessas mutações configuram resistência ao plasmódio. Resultado, anemia falciforme e talassemia passaram a ser endêmicos no Mediterrâneo. E assim foi com a peste, né? Peste negra. Você põe mosquito, Yersinia pestis, rato e um monte de gente vivendo junto. Aí tinha uma epidemia de peste, morria 60, 70% da população. Aí a peste acabava porque os sobreviventes eram imunes. Esperava-se 20 anos até que um novo ciclo de peste viesse para pegar suscetíveis. E a gente vive da peste. O ebola foi exatamente isso. Uma infecção que era tão letal que vivia no centro da África, que matava 80% da população, quem sobrevivia não tinha, aí você esperava 20 anos, 30 anos, até outras pessoas, até que um processo produtivo de produzir frutos, produzido pela China, e leva um morcego, de um lado um morcego que é reservatório, para perto das franjas da cidade, e as pessoas também começam a ter uma mobilidade maior, de repente a bola chega onde tem milhões de pessoas que nunca tinham visto o vírus. E o vírus também viajou de classe econômica e também até de classe executiva para outros países. Então, sempre cidade foi... E a gente continuou mantendo isso, né? Dengue está aí. Febre amarela voltou. Tem gente morrendo de febre maculosa, não na região norte, no centro-oeste, no interior de São Paulo. A leishmaniose está voltando. Quer dizer, apesar de todo esse avanço, a gente lida com problemas muito semelhantes que tínhamos há centenas ou mais de 1000 anos atrás. Aí houve um progresso das ciências médicas, né, da biomedicina, e a gente achou, principalmente na virada do século XVIII para XIX, que nós íamos resolver isso com antibióticos, que foram mais dos anos 30, vacinas que começaram no final do século XIX. Isso junto a uma ideia positivista de que nós vimos a ciência ia ser a solução para todos os males, né? Até hoje a gente tem, né? A gente não precisa mudar nada que um cientista resolve o problema de energia, inventa um comprimido que faz você emagrecer sem fazer regime, e uma máquina com alguns eletrodos que faz você ficar sarado de ginástica sem fazer força. Então Descartes não matou Deus, ele simplesmente mudou de endereço do laboratório. Então coisas que a gente imagina que o Espírito Santo fazia, por exemplo, o cego voltar a enxergar, coxo andar, parece que os cientistas têm a prometer e infelizmente a gente não tem condição ainda de entregar. Mas quando, pega um exemplo do Brasil, a revolta da vacina, né? Positivismo de Conte vem de cima para baixo uma ordem, vamos vacinar todo mundo, e vamos por abaixo os cortiços da região central do Rio de Janeiro, porque febre amarela e varíola não estão deixando os navios atracarem no porto do Rio de Janeiro para pegar a febre. A maior parte dos moradores, ou uma grande parte dos moradores que moravam moradores dos cortiços da região central eram ex-combatentes de Canudos, que foram para Canudos e não tinham como voltar para as casas. Eles foram pagos para destruir as casas dos jagunços e o mesmo governo depois passa a destruir as suas casas. E eles tinham que ir para os morros. No interior da Bahia, eles viram um padrão construtivo muito tosco, coberto com folhas de uma árvore chamada favela. E você cria, então, traz Canudos, o Brasil profundo, para dentro da capital do Império, mostrando que as cidades são ecossistemas muito complexos. Então, aí você precisa de uma visão muito integrada, ou seja, você não pode ser especialista, tem que ser clínico geral. Apesar dessas ainda existirem problemas clássicos, não há de se negar que o mundo, especialmente no caso do Brasil e na cidade de São Paulo, todos os indicadores de saúde vêm melhorando, com queda da mortalidade infantil e aumento da expectativa de vida. Mas esse aumento não é
homogêneo. Nós, a gente está calculando, mas mais ou menos a gente perde cada três ou quatro estações do metrô que você sai do centro, você perde um ano de expectativa de vida em São Paulo. Mostrando que as condições de vida, as condições de trabalho, elas passam a desempenhar um papel muito importante. Então, depois da descoberta do antibiótico, vacina, anestesia, manobras avançadas de sustentação de vida, você vai viver mais ou menos, pior ou melhor, a depender do que você come, do que você inala, do que você bebe e de como você organizou a sua vida. Então, eu imaginava que eu ia viver na cidade do Jetsons. Um carro voador, você apertava e virava uma malinha, tinha um robô que fazia tudo. Mas aí mudaram o script do meu. Eu fui parar na cidade dos Flintstones. Né? Pior, né? Porque os bandeirantes faziam em lombo de mula mais ou menos 18 km por hora. Hoje a velocidade pico em São Paulo é 7,7 km por hora, ou seja, houve um progresso extraordinário em termos de mobilidade. E se você computar no tempo da viagem, no tempo que você precisa trabalhar para pagar aquele modal, aquela viagem, a velocidade é pior. Se você ganhar R$1.000 por mês, a velocidade do carro é zero. Porque além de você ter que pegar 7,7 km por hora, e mais que você paga de carro, depreciação, seguro, manutenção combustível, você está trabalhando para o carro. Se você ganhar R$5.000 por mês, a sua velocidade social efetiva passa a ser 2,5 km por hora. Se você ganhar mais que R$10.000 por mês, a sua velocidade efetiva ao redor de 3,5 km por hora. O único modal que faz pobre andar junto de rico, em São Paulo, é bicicleta. Próximo. Pensando a 18 por hora, tem um custo de manutenção muito baixo. Então, existem. Estou mostrando que as desigualdades sociais são amplificadas pela forma de que a gente vive. Vamos pegar um exemplo, então, de uma situação muito peculiar: a obesidade. A obesidade é uma epidemia entre as nossas crianças. Eu, como patologista, faço autópsia também em crianças. Eu vejo crianças hoje com 10 anos e placa de aterosclerose na carótida. E hoje, diabetes do tipo 2 já é mais frequente em crianças e adolescentes com diabetes do tipo 1. Ou seja, nós estamos dando, por causa da mudança do padrão alimentar, do perfil nutricional, o privilégio das nossas crianças terem doenças que deviam ter algumas décadas mais tarde. Mas vamos analisar, né? Quando você vai pensar só sobre o aspecto da nutrição, ou do ponto de vista endocrinológico, você vai pensar, o nutricionista vai dizer que você come mais, come coisa errada, e o endocrinologista vai saber se você tem algum problema hormonal. Mas a obesidade é muito mais que isso. A obesidade está crescendo no mundo em cima de grupos étnicos ou populações que ao longo de séculos passaram por privações alimentares. Ou seja, nós selecionamos os sobreviventes, os absorvedores. O que era vantagem em tempos de carestia passa a ser desvantagem nos momentos que você oferece em excesso. Existem alterações epigenéticas, por exemplo. Hoje, as mulheres trabalham, vão ter filho mais tarde, mulheres que têm gestação após os 30 anos tendem a ter uma face materna da placenta menos desenvolvida, o feto corre atrás, aumentando a condutância da face fetal da placenta, e ao mesmo tempo a ordem é salve o cérebro. Para salvar o cérebro, você tem que fazer o quê? Ter mais glicose no sangue, porque o cérebro depende muito da insulina para entrar a glicose, e você vai ter que absorver que nem uma esponja. Então, crianças que nascem pequena para a idade gestacional têm 3 a 4 vezes mais chance de ter diabetes e obesidade na fase adulta. O segundo aspecto é o sedentarismo. O sedentarismo, quando você passa em média 3 horas por dia no carro, que essa é a média na nossa São Paulo, no Ibope, na nossa São Paulo, mais ou menos 2 horas e 50 para ir voltar, mas quando você está nas franjas da cidade, pode chegar 5 a 6 horas por dia.
Isso eu chamo de sedentarismo. Quer dizer, você multiplica por 5 dias de trabalho, uma pessoa que perca 3 horas vai ter 15 horas dentro de um pedaço de lado. Sofrer de um estresse, primeiro, porque eu estou aqui nervoso, porque eu tenho que falar bem para parecer inteligente para vocês. Esse estresse eu estou usando para parecer mais esperto do que eu sou. E eu tento fazer isso. Agora, se eu estiver preso no condicionamento, eu posso ficar nervoso se eu quiser, o quanto quiser, que não vai fazer meu carro andar mais depressa. E esse é um estresse ruim, né? Porque, primeiro que você vai extravasar por palavras, às vezes um pouco duras, com semelhantes que você nunca viu, às vezes familiares desses semelhantes, né? Ou seja, se você colocar um holter, como a gente fez com o taxista, tem pico de pressão arterial, tem arritmia cardíaca, tem uma série de consequências, mostrando que dirigir não é uma experiência de elevação espiritual. Você vai perder sono, seja porque você tem que acordar mais cedo para ir, não adianta fazer avenida. Todos os estudos mostram que você duplicou uma rodovia, as pessoas vão perder menos tempo no trânsito, elas vão morar mais longe. A ponto de que hoje a conurbação São Paulo, que é a grande São Paulo, mais as regiões metropolitanas em Campinas, São José, Baixada Santista, Sorocaba, que muitas pessoas trabalham nessa região, o desafio logístico é você colocar toda a Uruguai de carro, levar para a gente muito da tarde. Esse é o desafio logístico da cidade de São Paulo. E isso causa ruído, né? O ruído tem uma relação, tem uma específica relação muito alta com o trânsito. E embora eu esteja, eu não esteja ouvindo, minha cóclea está sendo estimulada. Eu não consigo aprofundar o sono, deixo de produzir melatonina, alguns hormônios importantes para controle do meu apetite e da minha pressão arterial. Deprivação de sono é obesogênica. Se você construir um pau de selfie na altura do que uma criança enxerga numa gôndola de supermercado, notadamente no caixa, você vai ver que ela só enxerga porcaria, geralmente associada com uma recompensa. Então, no momento que a tua papila gustativa está programando a ordem de parar de comer, que vai chegar no seu hipotálamo, você acostumou a fazer isso às custas de açúcar, sal, sódio ou gordura. A cidade também ficou um pouco complicada para as crianças andarem, né? A violência no trânsito e a violência criminal fazem com que as pessoas e as crianças se enclausurem dentro de condomínios com grades altas. E o que eu vivia, que era, filho, para de jogar bola e vem comer, o que a minha mãe me dizia, agora posso que para de comer e vai jogar bola. E a cidade então deixa de ser um ponto de troca de experiências, de cultura, e passa a ser um obstáculo entre a sua casa e seu trabalho. E aí você, a solução urbana que a gente faz é construir aqueles condomínios que agora são a moda de moradia, residência e trabalho no mesmo espaço. A Faculdade de Medicina, com apoio da Corretoria de Graduação e da Inovação, estamos lançando um que tem um hospital, maternidade e um crematório gourmet junto. Você entra naquele lugar e não sai nunca mais. E o resíduo da vida biodiesel, né? Para aquecer o prédio. Então, se eu for explicar a obesidade só do ponto de vista hormonal ou do ponto de vista nutricional, não conto a história toda. Ah, inclusive substâncias como os persistentes orgânicos, né, como as dioxinas, os furanos, que são obesogênicos também. Você mostra no leite materno, quanto mais dioxina e furano a criança mama no leite materno, maior o risco de obesidade quando ela chega aos 12 anos de idade, porque são também disruptores endócrinos. Então, contar a obesidade no cenário urbano requer uma visão que normalmente a saúde não tem. Porque você não resolve isso, quer dizer, transporte passa a ser saúde, use a ocupação do solo passa a ser saúde, o planejamento, o adensamento da cidade passa a ser saúde. Morar perto de um parque, por exemplo, pelos serviços ambientais que
parque coloca em termos de clima, regulação de clima, umidade e redução de poluentes, reduz nos 500 metros da sua borda, em média, na maior parte dos estudos do mundo, em 30% o seu risco de morrer de infarto. Esse efeito terapêutico é similar a tomar beta-bloqueador e estatina. Se você for no INCOR, e perguntar para um cardiologista se parque tem a ver com infarto, ele vai dizer que não. Se você pegar um paisagista urbanista e perguntar o que você está fazendo aqui tem a ver com infarto, é não. Mas o pior que tem. A causa ambiental mais importante de infarto miocárdio no mundo, responsável por mais ou menos 15% de infartos miocárdio no mundo, é tráfego e poluição do ar associado. Se passou mais que 2 horas no trânsito, o teu risco de infarto miocárdio aumenta 2,5 vezes. Se você tiver um desfibrilador implantado, o risco daquele... que é um desfibrilador implantado é aquele indivíduo que tem um coração tão nervoso que não dá tempo de chegar no desfibrilador, então ele tem que carregar um com ele. E aquele negócio tem uma memória, dizendo quando que você potencialmente teria ido para uma outra dimensão caso não tivesse o desfibrilador. Então é um indivíduo que morre várias vezes, ou potencialmente teria morrido várias vezes. Você dá um medidor de poluição para ele, a correlação é muito estreita entre poluição e desfibrilador e descarga. Como é para fumante também. Só que fumar em São Paulo é 3 a 4 cigarros por dia. Fumo é muito pior que a poluição. Só que o fumo responde por 20% da população hoje fuma, um pouquinho menos de 20% na cidade de São Paulo. E todos nós estamos expostos à poluição do ar. Ou seja, é um risco menor, porém exposto a um monte de gente. Então, se você parar de fumar hoje, depois de 60 anos, e não tiver um câncer ou outro de infarto ainda, tem o risco de, atualmente, a expectativa de vida aumenta em torno de 7 anos. Se São Paulo tivesse o nível de poluição de Curitiba, a expectativa de vida média do paulistano subiria para 3 anos e meio. Em 3 anos e meio. Ou seja, do ponto de vista individual, pare de fumar. Do ponto de vista porque 7 anos para 20% da população, 20% de 7, é 1,4. Então, do ponto de vista de política pública, é melhor reduzir a poluição para a Curitiba. Do ponto de vista de risco individual, é melhor parar de fumar. E esse é um problema central, né, que é para o qual a saúde não está preparada. No mundo, morrem 7 milhões de pessoas por causa de poluição do ar. A nossa zona de conforto térmico é muito interessante quando você vê. A gente acabou de publicar numa revista razoavelmente boa um estudo que a gente fez com 352 cidades do mundo com diferentes latitudes e longitudes. Todos nós moramos um pouquinho mais frio do que a nossa zona de conforto térmico. A nossa zona de conforto térmico é no percentil 50, 75 da temperatura da onde a gente vive. Então nós moramos um pouquinho mais frio. Por quê? Porque a vulnerabilidade, o risco de mortalidade frente ao incremento de temperatura, a curva é muito mais inclinada. Você se move, você tem menos mecanismos fisiológicos para se defender do calor e mais mecanismos fisiológicos para se defender do frio. Ou seja, é mais arriscado esquentar do que esfriar. Essa é a... E a gente muda, né, o set point. Se começar a morrer de frio em Teresina, é quando a temperatura média cai abaixo de 24 graus. Em Helsinki é menos 18. Isso é feito por adaptações do aquecedor interno, que nós chamamos de gordura marrom. Agora, imagina o padrão construtivo como influencia isso. São Paulo tem, em média, um gradiente térmico de 6 graus entre o centro e a zona sul. Capela do Socorro. E a amplitude térmica, quando o deserto que a gente faz, na semana passada nós chegamos a atingir amplitude térmica de 20 graus no dia. Você acordava em Londres e terminava em Araçatuba. Então, tem gente que consegue dar conta disso, mas quem tem o termostato quebrado, que é idoso, ou criança que não desenvolveu ainda, não consegue.
Ilha de calor, portanto, o planejamento, né? Se você aumenta, caiu a umidade relativa de São Paulo abaixo de 25%, a mortalidade de pobreza cardiovascular aumenta 50%. Ou seja, replantar o centro não é só um fenômeno estético, é um fenômeno de regulação climática, é um fenômeno de saúde. E aí está a grande dificuldade da ciência nessa hora, porque a gente vive com muita alegria a ideia de fazer um pesquisa voltada para a cidade, mas elas têm que ser de cunho transdisciplinar. E é difícil você ter financiamento para pesquisa transdisciplinar, porque o edital sai transdisciplinar, você é julgado por indivíduos com formação disciplinar. E isso, eu estava discutindo, é que nem a propriedade desse celular, que eu tenho um, que é outro instrumento, né, de tortura, né, porque você não precisa mais pôr tornozeleira eletrônica, basta dar um iPhone, você está toda hora conectado, né, e uma série de, uma espécie de tormento permanente, né? Então, tudo que está dentro de um iPhone já tinha sido inventado. Telefone celular, computador, a câmera, o rádio, tudo. O que tornou funcional era a conjunção de todos. Então não havia nada novo, mas o novo era a propriedade funcional, que é o agrupamento de várias funções, a integração das coisas fez com que você enxergasse melhor. Então, vamos voltar, que eu tenho uma certa dificuldade, porque eu sou casado há 32 anos, quando não estou gravando, pelo olhar da minha mulher, já sei quando eu tenho que parar. E eu não aprendi ainda a decodificar o olhar dos senhores, né? Então eu estou olhando um pouquinho para dentro desse instrumento chamado relógio. Então, vamos analisar o seguinte, né? Vamos pegar uma outra epidemia urbana. Outra epidemia urbana. Ansiedade e depressão. Quanto maior a cidade, maior o nível de ansiedade e depressão. Então, aquele estresse contínuo que você tem e que você não consegue acabar, quer dizer, você foi feito para ficar estressado, responder com hormônios e agir. Só que você fica, quando você espera teu filho chegar em casa à noite, e quando você não sabe se você vai atropelar um motociclista do lado, se você não sabe se você vai chegar no emprego, o que você dormiu menos, isso te coloca num estado de estresse que não desliga. Baixa intensidade, porém contínua. É isso que explica o exaurir-se das nossas serotoninas e dopaminas na vida. Hoje, nas cidades, depressão já é a terceira causa de afastamento do trabalho. Nas próximas 2 décadas será a primeira. E isso é ou você dispensa que acordar de madrugada aflito, pensando no que tem que fazer no dia seguinte, é desprovido de efeito. Falta para a gente o convívio entre as pessoas, falta para nós o convívio humano, e a dinâmica que a gente põe nas cidades é tão maluca que você faz todas as suas amizades mesmo no local de trabalho. Aí você aposenta. Aí você começa a ir 3 vezes por dia no supermercado, chega 2 horas antes do médico e conversar com o jornaleiro na esquina. E de tudo que você pode fazer depois de 60, comparando fumar, deixar de beber, perder peso, o mais importante é manter relações sociais afetivas, é isso que mais aumenta a expectativa de vida. Por isso que parques, cultura, onde as pessoas que perderam seus entes queridos, porque a vida os colocou em posição de solidão, são importantes como elementos de promoção de saúde, de solidariedade e de sentido de amparo. E é isso que uma cidade, quando cresce muito, fica desumana, dificulta. Nós passamos a não cumprimentar as pessoas que dividem a gente do elevador para a gente. Finalmente, a última ideia, do ponto de vista, tem que ter economista na história, senão não vai dar certo. Hoje, quer ver um exemplo? O discurso que a gente faz do ponto de vista, cidades, conurbações são
como São Paulo, são absolutamente ineficientes do ponto de vista de sustentabilidade, seja de água, de mobilidade, de emissão de gás. Mas tem um efeito de escala que permite isso. Você, qualquer mudança de aumento de eficiência em São Paulo seria grande, seria equivalente a alguns países. Então, o que a gente tem que fazer, né? O que a gente propõe para você abater 30, uma tonelada de CO2 equivalente por habitante no mundo, você gasta $30 por ano. Se você computar os co-benefícios imediatos de saúde decorrentes dessas medidas, você ganha em torno de $40 a $50 por ano. O prefeito de Dublin, quando baniu o carvão em Dublin para aquecimento, foi um auê por causa do custo. Para cada libra investida, ele ganhou 8 libras no ano seguinte. Qual coisa é investimento público que você paga um e ganha 8 no ano seguinte? Não tem. Então, existe um discurso hoje da OMS, que é um comitê de saúde e mudanças climáticas, é trazer para a realidade e para o elenco de sentimentos humanos a política de sustentabilidade. O que a gente propõe para as pessoas é irreal. Você deixa seu carro em casa, você toma banho de canequinha, você fica no escuro à noite e resiste aos apelos daquele ser peludo que quer que você coma bife da Freeboy. Aí, tudo bem. E fazendo tudo isso, você vai daqui a 80 anos, começa a cair o número de gases de efeito estufa. E o primeiro ser vivo beneficiado é o urso polar. Ninguém fez isso. Quem já está fazendo já está convencido. Você tem que dizer assim: você comeu menos 20% de carne vermelha, o risco de câncer de trato gastrointestinal é 14% agora. Mobilidade ativa: só para você andar de ônibus em São Paulo, você caminha com, pelo menos funcionando assim, em torno de 4,5 km por dia sem perceber. Quem frequenta a conexão entre a linha amarela e a verde, sabe que tem uma academia subterrânea lá embaixo, com corrida, salto, artes marciais, tudo acontece naqueles buraquinhos que fizeram, né? Muito bom. 4,5 km são 350 calorias dia numa pessoa de 70 quilos, meio quilo por mês. Então tem o risco de diabetes, hipertensão, obesidade e carne, naquele momento agora. Essa é a mensagem que a saúde deveria fazer. Mas para a saúde fazer isso, ela tem que entender como que o metrô, como que a caminhada, como que a área urbana, como que a matriz energética afetam a qualidade de vida e a saúde humana. Então, eu acho que a cidade de São Paulo, caso exista, como é que é? FAPCISP, ela tem que começar com um projeto da fundação da sociedade do ser humano. Protetora do ser humano. Existe para vários animais, menos para esse bípede, que vive nas cidades, e que enseja maquiagem verde da parte das empresas que fazem o errado. A maquiagem verde é o que eu chamo de. Tem programa para fazer chapinha no mico demorado. Apoio. Todo mundo que polui apoia o mico. Apoia os animais no ambiente remoto, mas e com isso impedem a adoção de medidas sustentáveis na sua esfera de negócio. E assim acontece com tecnologia veicular, bula de remédio, isso eu chamo de racismo ambiental, né, que é a forma de você ter multinacionais que têm padrões diferentes a depender do cérebro. Eu chamo isso, é a nova morte por septicemia, só que com C, né, de cérebro. Então você não pode justificar emissões diferentes, mas não, condições diferentes de segurança ou de produção energética ou de amparo ao consumidor a depender do sistema. Então a universidade assim tem um papel de primeiro fazer dar um exemplo. A única forma de ter liderança é fazer o exemplo. Então nós temos que agir, e isso é um desafio para as nossas instituições. Se eu for na USP, que é uma coisa que tem o maior afeto, quanto que a gente recicla de água, quanto a gente usa de óleo, quanto a gente construiu de prédio com material construtivo baseado alternativo. Então a gente tem que fazer. Você entra no,
no INCOR, ou no Hospital das Clínicas, você olha no ambiente da cafeteria, tudo que a gente fala para o doente não comer está ali. A calçada do nosso Instituto de Ortopedia tem tantas irregularidades que é uma forma de você duplicar o atendimento. Você vai com o acompanhante e volta com o paciente. Tem o recorde mundial, que é uma calçada que vai para o ICESP, que tem um indicador para pessoas com deficiência visual. Colocaram um orelhão bem ali. Quer dizer, nem o demônio mais empedernido teria coragem de colocar um orelhão no caminho de uma pessoa com deficiência visual. Mas nós conseguimos ser pior que o canhoto, coisa ruim, o carvão, colocando um orelhão ali. Então isso mata o nosso exemplo. Nós temos que produzir a melhor ciência possível nessa área. Sem ciência não vai dar certo. Você vai defender uma causa e você não vai ter base para isso. Você tem que produzir na melhor revista possível. Você tem que traduzir esse conhecimento para a sociedade, porque essas medidas não serão consensuais. Quando eu vi que faixa de ônibus está prejudicando o trânsito, eu confundi o remédio como sendo a causa do problema. O trânsito está piorando há muito tempo, independente de faixa de ônibus ou não. E você tem que estar preparado também para a litigância. Vocês acham? A Arábia Saudita baixou o preço do petróleo para 40 dólares o barril para quebrar a perna dos americanos que estavam produzindo óleo de xisto. Quebraram os americanos, quebraram a Venezuela junto. Agora, com o acordo do Nuclear de Irã, o petróleo caiu mais ainda. E eles vão ter que vender uma coisa, uma commodity, que vai ter valor cada vez, vai ter mais restrições à venda antes que as restrições aconteçam. Você acha que isso vai resolver baseado em lei de mercado? Não vai. Nós temos que tomar o papel de apontar os aspectos éticos disso e também estar preparado para a litigância, como aconteceu com o cigarro. Não vai, o mercado não vai regular esse negócio. Por isso que estudar cidades é tão desafiador, tão gostoso e tão apaixonante. Todas as dimensões do ser humano estão aqui, o bom e o ruim, e a nós, cientistas, seria importante resgatar cada vez mais o bom e principalmente fazer parte do pacote de soluções que uma cidade como São Paulo necessita, porque é um laboratório natural e que permite ter vantagens enormes de competição sobre temas como violência, dependência de droga, mobilidade, mudanças climáticas regionais, poluição do ar e assim por diante. Acho que talvez essa casa possa recuar, baixar o espírito do Pirissá e fazer com que a cidade tenha o protagonismo e a liderança que ela vai ter no Brasil para resolver os problemas das grandes cidades do mundo, tá? Não só do nosso país, mas de todo esse mundo que está querendo subir com a Arte. Muito obrigado.